Let's do this. Espero que já tenha escolhido teu caixão. Vindo na frente. Sim, tá vendo ele? Agora! Sai da frente, vou tirar uma granada. Throwing frag. Rethink our strategy. Let's run it again. Radio. Por que tu não corta tua própria garganta e me poupa o trabalho?
Amanhã. Let's do this. Essa armadura deles é muito forte! Strategy. Let's run it again. Ready up. Todo mundo usa. Watch your fire. Avoid civilians. That was a disaster. Let's try again. Ready up. Tenho certeza que ele não é... I'm down! Help me out! Hey, I'm down! Help me out over here! Socorro! Socorro! Giant fish, don't steal! Inimigo! Unacceptable! Careful! You're killing innocent civilians!
ready up. Avisa os outros, a favela tá sob ataque da polícia! E dos maiores gringos! Vai, vai! Soldado inimigo atirou! Civilian casualties are unacceptable! Ele foi atingido! Adianta que escape! Well, that was a disaster. Let's try again. Careful! Let's do this.